lugar, eu queria dizer que esse é o maior congresso sobre o tema aqui no Brasil e, sem sombra de dúvida, veio para quebrar tudo que a gente tinha de antes construído, realmente inovando. Não é verdade, Alex? Verdade. Realmente inovando tudo o que a gente precisa para, de fato, incluir e pensar melhor. Bom, eu sou um homem branco, de 1,77m, tenho cabelos pretos, corte reco-militar, tenho olhos castanhos, com uma expressão profunda no olhar. Estou vestindo um blazer cinza, uma camisa azul marinho, uma calça caqui e um mocassim marrom. Sou neurocirurgião e neurocientista, professor livre-docente na Universidade de São Paulo e sou correspondente médico na CNN. Eu vou falar para vocês o embasamento científico que justamente responde o porquê genética não é destino. E a resposta para isso está num tema interessantíssimo da neurociência chamado neuroplasticidade. A neuroplasticidade é a capacidade que o cérebro tem de, na sua intimidade microscópica, mudar o funcionamento e oferecer a possibilidade de realizarmos funções que antes eram extremamente desafiadoras. Então, quando a gente olha esse número que está escrito nessa lâmina, 100%, eu faço uma alusão em que o grande mito da neurociência de que a gente só utiliza 10% da nossa capacidade mental e do nosso cérebro é, na verdade, uma grande falácia, uma grande mentira. Nós utilizamos 100% do órgão, o que nós não utilizamos é 100% das nossas possíveis capacidades, que não são determinadas simplesmente pela genética. Quando eu vejo uma característica de uma pessoa, qualquer característica, então, por exemplo, o humor, ou a cor da pele, a cor do cabelo, o jeito que a pessoa anda, o jeito que a pessoa fala, eu estou comentando sobre uma coisa chamada fenótipo. Mas, na verdade, o fenótipo é a soma do que existe da minha carga genética, e, portanto, o genótipo, carregado através do DNA, de geração para geração, mais a interferência do ambiente. Por exemplo, um garoto pode ser muito inteligente porque traz carga genética dos pais que promovem a inteligência. Mas, se ele não for devidamente educado, devidamente colocado dentro do processo pedagógico, acompanhado com amor, carinho e respeito, talvez ele não chegue em todo o seu esplendor. Por isso, genética não é destino, nem para qualidades boas, nem para deficiências que precisam ser trabalhadas duramente. Quando a gente olha nessa lâmina que eu mostro aqui, um feto e o processo de desenvolvimento embrionário intrauterino, eu faço aqui uma chamada para a atenção de todos que o sistema nervoso central, que é onde acontece a neuroplasticidade, ele é formado com 17 dias depois que existe o encontro dos gametas. Então, a gente tem o espermatozoide e o óvulo se encontrando, formando, então, o início da vida. E 17 dias depois, antes do primeiro atraso menstrual, mesmo sem a mãe saber que está grávida, o sistema nervoso central ele começa a ser formado. E a nossa história e possibilidade começa justamente nesse momento. Independente da genética, nesse momento nós já começamos a receber influência do meio externo, do próprio ambiente. Nessa outra lâmina eu tenho um cérebro cortado no seu hemisfério direito, lateralmente, e uma sequência de imagens mostrando que conforme nós temos o desenvolvimento intrauterino, o cérebro ganha volume, sofre dobraduras para conseguir abarcar dentro da caixa craniana nada mais, nada menos do que 86 bilhões de neurônios, sendo que cada um deles faz cerca de 10 mil sinapses, e eu estou falando isso na vida adulta. Porque na infância, o número de sinapses é muito maior. E, na verdade, a neuroplasticidade acontece durante o desenvolvimento através da poda sináptica, ficando simplesmente as comunicações que são muito eficientes. Quando um pediatra faz o segmento de um bebê, por exemplo, na puericultura, e nessa lâmina eu tenho três cérebros, progressivamente de tamanhos maiores, representando um recém-nascido, uma criança de um ano, uma criança de dois anos, e um crânio mais à direita, e duas lâminas mostrando o padrão de curva do perímetro cefálico, nós notamos que no começo da infância existe um ganho muito grande de volume do cérebro, mas que o cérebro humano ele fica pronto, do ponto de vista neurobiológico, com 20 anos de idade. Então, antes disso, na verdade, nada está totalmente determinado. Existe um processo de desenvolvimento intracraniano que vai ser manifestado através do comportamento que é adquirido, através das habilidades que são desenvolvidas naturalmente ou então instigadas através do processo educacional.
Aqui agora eu mostro numa lâmina uma estrutura cerebral cortada, mostrando a riqueza de detalhes e estruturas que conferem para nós inteligência, habilidade motora, habilidade sensorial, percepção, criatividade, capacidade de lidar com problemas e de resolver questões desafiadoras. Isso tudo para dizer que o primeiro passo, quando a gente vai falar de neuroplasticidade, de inclusão e de possibilidades além da nossa carga genética, já reside no fato de definirmos o gênero do indivíduo. Porque, do ponto de vista biológico, existe diferença dentro do cérebro do homem e da mulher. Os homens, e aqui eu tenho uma lâmina mostrando um cérebro visto de cima, pintado de azul, eles apresentam comunicações dentro de cada hemisfério mais enriquecida do que das mulheres. Então, eu digo hemisfério cerebral esquerdo, com mais conexões dentro do seu próprio hemisfério, e no hemisfério direito também. Aqui eu tenho uma estrutura mostrando alguns ninjas, dizendo o seguinte: os homens têm uma tendência maior para a execução de atividades motoras, por exemplo, com a questão, inclusive, da identificação espacial. Numa próxima lâmina, eu mostro o cérebro feminino, mostrando um hemisfério cerebral esquerdo, e no lado esquerdo, o cérebro evidenciando que a comunicação nas mulheres é mais enriquecida através da sua comunicação entre o hemisfério cerebral direito e o esquerdo, o que confere habilidades diferentes do que o dos homens. Obviamente, a inteligência é igual nos dois, mas habilidades inatas diferentes, como, por exemplo, a habilidade da linguagem, da memória e do entendimento da realização de múltiplas tarefas ao mesmo tempo. Bom, mas isso é só para a gente ter noção que existem diferenças, mas que não vão refletir, na verdade, no destino de nenhuma pessoa. A genética, ela orienta a expressão da nossa forma biológica, mas ela não é capaz de dizer até onde uma pessoa pode chegar na vida. E quando eu falo que o ponto principal da resposta para essa questão é a neuroplasticidade, o que eu quero dizer? Existe a neurogênese, que é a capacidade da criação de novos neurônios dentro do cérebro. A gente antes não acreditava nisso, e hoje a gente sabe que isso é verdade. A possibilidade da própria sinapse, que é a comunicação entre dois neurônios, ser fortalecida ou então enfraquecida, o que pode garantir para a gente, então, uma melhor execução de uma determinada tarefa ou não. E a sinaptogênese, que se refere à formação de novas comunicações entre neurônios. E com isso, se eu tenho um problema a ser resolvido, uma deficiência, eu posso ganhar função estimulando outras áreas do tecido cerebral que respondem perfeitamente, dando justamente para a gente a capacidade de realizar coisas diferentes. Nessa lâmina sequencial, eu mostro a ideia da evolução das espécies, mostrando aqui os grandes primatas, inclusive chegando até o Homo sapiens. Isso eu mostro para provar e estimular todos a entender que dentro da caixa craniana, eu mostro aqui agora uma próxima lâmina, um homem com o seu cérebro exposto, na verdade possui, devido à própria evolução das espécies, um acúmulo progressivo de tecido cerebral de uma forma organizada, como se fosse uma casca de cebola em três camadas. Isso, obviamente, definido pela genética, mas influenciado, sim, pelo nosso próprio comportamento. Num nível mais profundo, eu tenho uma coisa que eu chamo de cérebro reptiliano, que são estruturas cerebrais profundas e antigas que dão para mim instinto de sobrevivência, reflexos, e faz com que, por exemplo, eu sinta fome, eu sinta raiva, eu sinta vontade de me relacionar com alguém, eu sinto a vontade de ficar mais acuado. Eu tenho um segundo cérebro que vem numa casca envolvendo esse cérebro reptiliano, chamado psicoencéfalo. É a região onde, principalmente nos mamíferos, se desenvolveu, e a gente tem a capacidade de sentir emoções, reconhecer a capacidade também de memorização, e dá para a gente o que a gente chama de limite emocional ou não, e a necessidade de desenvolvimento da inteligência emocional. Porque no neocórtex, que é a casca de fora, é onde acontece a grande mágica da cognição, que dá para a gente a capacidade do pensamento, da elaboração de estratégias, realização de tarefas complexas e, principalmente, onde a neuroplasticidade pode acontecer e influenciar na característica e na forma que a pessoa vive, mostrando, provavelmente, para todos vocês aqui, esse fato de que genética não é destino. Agora, quando a gente fala no desenvolvimento emocional como ponto principal para que a gente possa potencializar qualquer deficiência ou qualquer dificuldade adicional, existem cinco pontos que sempre precisam ser lembrados. Então, a gente tem a abertura para novas experiências, que são caminhos de você estimular o cérebro de uma forma adequada para promover a neuroplasticidade e, com isso, garantir um desempenho melhor.
A consciência, a extroversão e, com isso, a comunicação entre pessoas, se neurônios fazem sinapses, nós nos comunicamos. E grande parte do conhecimento é passado de pessoa para pessoa, independente do formato. A amabilidade e a estabilidade emocional, garantindo com que a gente possa aumentar o nosso poder de aprendizado e, principalmente, da aplicação dos recursos que foram armazenados. Numa próxima lâmina aqui, eu mostro uma situação extremamente desafiadora, para provar para vocês que o ser humano é capaz de fazer coisas incríveis e que a tecnologia anda junto conosco, oferecendo uma possibilidade de desenvolvimento ainda maior. Então, eu tenho aqui nessa foto duas pessoas saltando de paraquedas em queda livre antes do paraquedas abrir, e eu vejo ao fundo o globo terrestre com a presença do oceano, terra e alguns rios. Isso para mostrar para vocês o seguinte: o ser humano no passado jamais imaginaria pular de uma altura tão grande, conseguir realizar manobras e, com segurança, pousar em solo firme. E ainda mais, captar essa imagem através de uma fotografia e, ainda mais, ter um professor de neurociência aqui apresentando isso aqui para todos vocês. O que eu quero dizer com isso? Se é capaz o ser humano voar, realizar piruetas, descer em solo com segurança, vocês imaginam que todo o destino de uma pessoa não pode ser influenciado pela forma com que ela lida tanto com a tecnologia como com a própria evolução da ciência? É claro que sim. Mas existem pontos que são extremamente fundamentais e não podem ser negligenciados. E por isso eu faço alusão para o cérebro ninja, que é a capacidade da gente aumentar a nossa potência mental através da observação de passos que são extremamente importantes de serem adquiridos por todos que acreditam que genética não é destino. O primeiro passo é a aquisição de foco e desenvolvimento de uma concentração aprimorada. Isso porque a porta de entrada para dentro da nossa mente acaba sendo essa entrada de informação concentrada. Então, a dispersão, ela serve para pegar elementos importantes de todo o meio externo, mas é através do foco que eu consigo potencializar a minha entrada. E a gente sabe que existem recursos, e aqui eu mostro o relacionamento do ambiente como forma de impactar na manifestação da genética. Então, por exemplo, a dieta cetogênica, que é uma dieta rica em proteína e gordura, já se mostrou eficiente por mudar o metabolismo do cérebro no aumento do foco e concentração, por exemplo, de pessoas que têm autismo, ou até mesmo redução do número de crises epiléticas em pacientes com epilepsia de difícil controle, que precisam de um caminho diferente da entrada e execução de energia no neurônio para que não tenha crise. Então, eu estou me relacionando de uma forma diferente com o mundo físico e, com isso, eu consigo ter um destino ou uma vivência completamente diferente. É lógico que tudo existe uma tendência ao abuso, a muitas vezes um olhar muito de ter e não de ser. E por isso eu estou aqui para dizer para vocês que, por exemplo, aqui nessa lâmina que eu mostro uma molécula do metilfenidato, que é um psicoestimulante, e uma xícara de café, fazendo uma alusão ao fato de que metilfenidato não é café. E não é porque eu preciso aumentar o foco que eu vou usar de uma forma indiscriminada um recurso químico, um remédio, que vai interferir no funcionamento de neurotransmissores para, então, te dar uma função superior. Mas por que não? De qualquer forma, aqui eu estou provando para vocês, com a utilização de um recurso químico, eu posso mudar o destino e a apresentação genética de uma pessoa. Segundo ponto extremamente importante, para não impactar de uma forma negativa o destino de ninguém, é o desenvolvimento da memória, que é a capacidade de a gente armazenar experiências vividas por outras pessoas, vividas pela gente, ou então estudadas em livros, em filmes, e assim vai. Todo o processo de memória, ele consiste de três etapas, como se a gente estivesse no supermercado. Primeiro, eu escolho os itens que eu estou querendo, depois eu passo no caixa com eles impactados e, em casa, eu guardo na geladeira. Então, eu tenho acesso à informação, e aqui, portanto, o foco é tão importante, eu seleciono o que eu quero levar para mim. Então, aqui, o poder de edição e de fazer escolhas, como eu vou viver a minha vida, o que, que eu permito que entre dentro do meu cérebro, tanto do ponto de vista racional quanto do ponto de vista emocional, e que forma que eu faço para ter acesso a essa informação. Parece simples dizer, mas quando a gente observa, nessa próxima lâmina eu mostro uma cirurgia sendo executada, então as mãos de um cirurgião, e uma moça aprendendo a realizar golpes de boxe dentro da sua arte marcial. Eu tenho aqui o processo de neurônios em espelho, que através da observação no que a outra pessoa é capaz de fazer, então eu tenho o desenvolvimento da função, garantindo, então, uma memória diferente, garantindo, então, a potencialização. Portanto, a ideia de fato, incluir, e eu amei aquela ideia que foi falada, né? Se diversidade, a festa, incluir, é chamar para dançar. Então, esse lance de chamar para dançar tem tudo a ver, porque os próprios neurônios espelho, do fato de a gente estar convivendo em conjunto, estimulam com que os hábitos e comportamentos sejam desenvolvidos em conjunto.
É lógico que, falando mais uma vez de comportamento, a gente sabe que a dieta do Mediterrâneo ela está relacionada com o aumento da expectativa de vida e com uma capacidade muito boa de memorização, mostrando mais uma vez que não são simplesmente as terapias, mas também o combustível que eu coloco para dentro da minha vida através da respiração e através da alimentação, que vão garantir um bom funcionamento dos neurônios e potencializar a nossa memória. Nessa lâmina eu mostro alimentos que fazem parte dessa dieta do Mediterrâneo, então vinho tinto, um feijão, óleo de azeite, peixe, frutas vermelhas, frango, vegetais, e aqui tem toda uma estrutura justamente dando uma chamada de atenção às pessoas para evitar ao máximo a ingestão de doces, frituras, gorduras e alimentos que podem inflamar e provocar um mau funcionamento do tecido cerebral a médio e longo prazo. Podia. Faço também aqui numa outra lâmina a exposição de um alecrim. Então, hoje em dia, a gente sabe que até através do olfato eu posso estimular, através de óleos essenciais, a liberação de neurotransmissores, aqui, por exemplo, a acetilcolina, e potencializar o efeito da memória. Mostrando que não é simplesmente uma sessão de neuropsicologia, ou então um neurofeedback, ou então alguma estimulação elétrica transcraniana que tem o poder de alterar o funcionamento cerebral. Existem diversos outros recursos que muitas vezes a gente não está olhando e isso está limitando o nosso desenvolvimento. Terceiro ponto extremamente importante, a comunicação. Então, quando nós queremos ampliar a nossa capacidade, independente da genética, a gente precisa potencializar a nossa capacidade de comunicação. Lembrando que a gente comunica com a expressão facial, com a expressão corporal e com o que a gente diz, o que a gente fala, o que a gente sente. Lembrando também que, muitas vezes, a comunicação acontece de uma forma quase que telepática. E a gente sabe que existem evidências neurocientíficas que explicam o motivo pelo qual isso ocorre. A gente tem a intuição e a gente tem entradas sensoriais complexas que acontecem com todas as pessoas. Então, uma pessoa com deficiência não significa que ela não tenha habilidade de comunicação e, muitas vezes, ela pode se comunicar muito melhor do que uma pessoa que tem uma habilidade tranquila e considerada normal para se comunicar. Quarto ponto, a criatividade. A criatividade, ela deve ser estimulada em todas as pessoas e ela configura a capacidade dos nossos lobos frontais de mostrarem alternativas inéditas para a solução de problemas. Então, muitas vezes, a gente acredita que tem como oferecer algo a mais para quem tem uma deficiência e, muitas vezes, essa pessoa com deficiência, na verdade, que ela tem o algo a mais para nos dar a dica e oferecer de como lidar para potencializar e mudar o próprio destino. E, por fim, o desenvolvimento da intuição. Então, a gente sabe que nós temos 5 órgãos de sentido: visão, olfato, paladar, tato, audição. Mas, na verdade, através de uma percepção extrasensorial, que as mulheres chamam de sexto sentido, e muitas vezes eu digo para vocês, o nosso inconsciente está captando coisas aqui do meio ambiente a todo momento. E muitas vezes traz para a gente essa informação no formato dos sonhos que eu tenho na mesma noite ou em noites subsequentes. É através da intuição que eu também consigo mudar e potencializar as funções de cada indivíduo, independente do determinismo genético. Autoconhecimento, estabilidade emocional, resiliência, que é a capacidade de a gente voltar para o nosso estado de base inicial, coerência com o que se definiu na vida, sociabilidade, abertura ao novo e responsabilidade. São palavras que configuram o que, quando nós buscamos de uma forma eficiente, junto com a terapia multidisciplinar, ou pelo menos com o enfoque que nós devemos ter em relação à vida, nós ajudamos que a neuroplasticidade aconteça no cérebro de todas as pessoas, pessoas com deficiência e sem deficiência, para que a gente possa chegar no nosso limite máximo do que a genética permite e possamos extrapolar esse limite através da potencialização dos recursos aprendidos e desenvolvidos pela neuroplasticidade. Aqui eu mostro uma penúltima lâmina, no qual tem uma mulher meditando. Por que eu trouxe essa imagem? Existem trabalhos científicos mostrando que a pessoa que medita, a longo prazo, tem mudança estrutural do cérebro, com aumento da córtex cerebral, pela sua estimulação. Só pelo fato de diariamente sentar alguns minutos, prestar atenção na respiração e tirar do pano de fundo os pensamentos do cotidiano. Se eu consigo, através de uma atividade totalmente mental, mudar o funcionamento do cérebro e potencializar, assim, as minhas capacidades, o que eu posso dizer de todas as demais deficiências ou incapacidades? Elas são perfeitamente capazes de provocar
mesmo padrão de mudança e incremento dentro do cérebro, e o nome disso, vocês já aprenderam, neuroplasticidade. Alguns exemplos, antes da gente encerrar. Em 2000, foi publicado um trabalho em Londres mostrando que taxistas, naquela época não tinham Waze, não. O cara tinha que saber o nome da rua e tinham provas extremamente difíceis para que ele chegasse nos caminhos e horários em que os pontos turísticos abriam. Eles tinham a região do hipocampo, que é a área cerebral responsável pela memória, de tamanho maior do que o resto da população, mostrando que conforme eu estimulo uma determinada função, veja, eu tenho dificuldade, eu encaro o desafio, eu erro, eu volto a errar, eu erro mais uma vez até que eu começo a acertar e o cérebro responde com incremento volumétrico e também de função. Em 2002, músicos alemães mostraram que uma área do cérebro no lobo temporal é maior do que em pessoas que não têm a música como forma de trabalho e como forma de muito tempo de contato, e que, em bilíngues, isso foi um trabalho em 2004, tem o giro angular esquerdo, que é uma área responsável por nossa comunicação, mais desenvolvida. Então, mostrando que a neuroplasticidade acontece, sim, ali no ambiente microscópico, com aumento do número de neurônios, com mudança do padrão da sinapse, a formação de novas sinapses, mas isso chega a impactar no volume do cérebro, propriamente dito. E, por fim, na última lâmina, eu mostro o seguinte. Nós vivemos num mundo físico. Nós somos todos impostos à mesma lei da gravidade. Tropeçou, é para o chão que você cai. Então, a gente nunca pode esquecer que o nosso relacionamento com o mundo físico acontece através do movimento dos músculos. Então, eu consigo falar com vocês aqui, porque de uma forma organizada, eu estou respirando, eu estou manipulando minhas cordas vocais, a minha boca, e, portanto, eu consigo produzir som que seja entendível por vocês. O que eu quero dizer com isso? Trabalhos científicos mostram que durante a prática de atividade física regular existe a liberação de substâncias como, por exemplo, o BNDF e como, por exemplo, uma outra chamada irisina, capazes de estimular quimicamente o desenvolvimento do cérebro propriamente dito. Então, quando a gente pensa em justamente dar um olé na genética e ir muito além, porque ela não é o único fator que possa tentar ou ousar determinar, eu preciso incluir nas minhas práticas a atividade física regular dentro do limite de cada pessoa. Isso porque nós vivemos no mundo físico, a nossa experiência é material e é através disso que a gente tem recursos naturais e biológicos para o nosso próprio desenvolvimento. Obrigado pela atenção de cada um de vocês. Para mim é um prazer incrível estar aqui sempre com vocês. Uma honra fazer parte do projeto e de toda essa parte científica envolvida, né, Alex? E é um caminho que eu tenho certeza que é para uma vida inteira. Muito obrigado. Uau, pessoal, uau. Que aula foi essa, hein, gente? Nossa, quem Alex. Gostou faz barulho aí no YouTube, digita, compartilha, pega esse link do YouTube e compartilha com seus amigos, com a tua família, com as pessoas que merecem estarem participando do Congresso Genética Não É Destino. Bom, o Dr. Fernando é um amigo, né, muito especial. Eu tive o privilégio de conhecer ele no programa da Fátima Bernardes. A gente se conheceu nos bastidores e, desde lá, ele vem apoiando o projeto Cromossomo 21. Uma das nossas experiências, que se chama Expedição 21, está se transformando numa pesquisa científica e vai acontecer em 2021. Então, muito obrigado, doutor, por você estar aqui. Obrigado, Alex. Deixa eu só encerrar, porque por favor. Me falaram que assim, eu tenho uma assinatura em Libras. Por favor, exatamente. Então, assim, ó, o meu sinal é assim, com as duas mãos. E me explicaram por que escolheram, né, um sinal assim. Porque eu sempre estou alinhado e arrumado e estiloso. Eu gostei. Eu achei gostou, bacana. Hein? Elogio, né? Elogio. Demais. Deus te abençoe. Muito obrigado. Obrigada. E até a próxima mentoria. Obrigada, muito obrigado. Fernando. Bom trabalho a todos vocês.